Trabalhar na criação da capa do álbum Anna Jensen, da banda Facing Fear, está sendo formidável. A ideia da banda em abordar a lenda brasileira, a lenda maranhense, ou melhor, a lenda de São Luís do Maranhão, faz não somente que a arte atenda as expectativas do público, mas também trabalha na imaginação daqueles que conhecem a lenda de Anna Jensen. A arte assim inspirada vai tomando forma aos poucos, tornando o que era ideia em realidade.